programa Clube da Noite da Rádio Progresso AM está com a doutora Marilda Sampaio, ela que é presidente da subseção da OAB Jacobina e também é rotariana. Ela que por duas gestões já foi governadora assistente do Rotary Club da nossa região. E ela vai falar sobre o evento que aconteceu hoje aqui no Rotary Club de Capim Grosso, a inauguração do auditório Agnaldino Dias de Deus. Boa noite, seu Jorge. Boa noite, Camila. Vocês que estão aqui hoje representando a AM, né, 1530, Rádio Progresso do Ar, que traz o progresso também para a nossa região. É um prazer mais uma vez estar com vocês. Esse momento é único, especial e emocionante. Estamos nessa noite homenageando o amigo Cosme, o barbeiro mais antigo, mais cativante, mais carismático da nossa cidade. Porque justamente no mês passado era o mês do barbeiro. E este mês de outubro nós elegemos a doutora Lídia no Dia do Médico. Você é a médica que representa aqui a nossa cidade, a nossa comunidade, pelos relevantes serviços prestados a Capim Grosso, né, por representar a sua profissão com grande altivez. Então, na realidade, a comissão do Rotary, que é responsável por homenagear a profissão, as profissões, escolheu justamente uma profissão no mês de setembro e uma profissão no mês de outubro. Então essa é uma noite memorável. Mas além disso, nós tivemos mais um momento assim forte, que foi justamente a inauguração do auditório, que passou a se chamar Auditório Agnaldino Dias de Deus. Uma justa homenagem a uma pessoa que fundou este clube, que deixou um legado muito forte em nossa comunidade, pela sua pessoa, pelo testemunho de vida de Agnaldino, pela alegria. Eu não o conheci, não tive este prazer. Mas Agnaldino, segundo eu fiquei sabendo, e todos o dizem, era uma pessoa que contagiava da criança ao mais velho. Agnaldino, ele se doava com muita vontade, com muito amor. Tudo o que fazia era motivo de alegria. Então hoje estamos aqui nessa noite homenageando, juntamente com seus familiares. E pra gente que é do Rotary, nos sentimos extremamente gratificados por esse momento. Ok, doutora. Obrigado pelas suas palavras. Vou deixar a senhora à vontade para convidar todos os nossos ouvintes para um evento da OAB lá em Jacobina. Pois é, seu Jorge, Camila. A gente também aqui reforça o convite que a gente já passou para a comunidade através da imprensa. Inclusive, já estivemos no teu programa, que amanhã vai acontecer o primeiro encontro dos advogados da região de Jacobina, nos dias 30 e 31, a partir das 19 horas, no Sindicato dos Comerciários de Jacobina, na rua Arthur Diniz Veloso. Então, conto com a presença de todos. Esse momento será uma palestra amanhã de abertura com o nosso presidente seccional Bahia, Dr. Luiz Viana Queiroz. E na quinta-feira haverá então mais três palestras com outras pessoas renomadas aqui do nosso estado. Então eu conto com a presença de todos. E à tarde desceremos para Miguel Comum, onde estaremos inaugurando a sala da OAB lá naquela comarca, a qual receberá o nome de José Romano dos Anjos, em homenagem àquele advogado, Rábula, né, provisionado, que defendeu ao cidadão, aos seus constituintes, com extrema dedicação. Então, assim, nesse momento que vocês me concedem, mais uma vez, reitero o convite a todos e conto com a presença de todos vocês, em especial dos meus colegas advogados, militantes de Capim Grosso, que compareçam, que estejam conosco lá. Esse momento é nosso. Muito obrigada. É isso aí. Foram as palavras da doutora Marilda Sampaio.